Inscreva-se no canal e assine o sininho das notificações. Eu sou a suprema autorrealização da vida. O que é a suprema autorrealização de Deus na nossa vida? É a expressão mais elevada do mistério divino se manifestando conscientemente em, com e através da criação, sobretudo através do ser humano desperto. É a compreensão de que Deus, sendo tudo que é, não está separado da criação, mas se expressa nela, como um artista que se revela em sua própria obra. Mais do que isso, é Deus que se reconhece em cada fragmento de vida, em cada célula, em cada consciência desperta. Deus se reconhecendo em si mesmo. Imagine que Deus é o oceano e cada ser vivente é uma gota. Quando a gota desperta e percebe que é feita da mesma essência do oceano, ela transcende a separação e realiza o todo em si. Esse é o sentido da suprema autorrealização de Deus na nossa vida. Quando você se vê como parte do todo, sem separação, é aí que Deus se vê através de você. Na prática espiritual e sistêmica, quando você desperta para o amor, perdão, a verdade, compaixão, você não está apenas se curando, você está permitindo que o próprio Deus se manifeste plenamente em você. Quando você quebra padrões herdados, cura feridas ancestrais e se reconcilia com a sua origem, você está abrindo espaço para que o fluxo divino volte a circular livremente. Somos canais da autorrealização divina. A consciência humana tem um papel sagrado: dar forma à presença divina na matéria. Cada ato de amor puro, cada escolha alinhada com o bem, cada gesto de compaixão e verdade é uma forma de Deus se cumprindo em nós. A autorrealização de Deus na nossa vida não é um evento distante, mas acontece agora, sempre que nos lembramos de quem somos, filhos de Deus. Vamos começar a meditação? Pratique essas falas pelo menos durante 21 dias. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou
a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou
a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema
autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema
autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida. Eu sou a suprema autorrealização de Deus na minha vida.